O choro a seguir é livre para todos os públicos. Edgar versus Rui, a treta suprema. Versão brasileira. O choro é livre. Round 1. Fight. Ah, aí esse cara fica tão felizão aí, ganhando de um moleque fraco pra caralho. Ah, vou te falar, mano. Eu vejo direto esses caras chorando, xingando o nego na live. Esse lixo, isso aqui. Xingando mesmo, não é hateando por causa do Char, não. Ah, conexão lixo. Não, é ofendendo mesmo o cara, mano. Aí vejo o nego que joga com o Guile, ganha e não dá rematch no Alex, tá ligado? Vários negros já vi isso aí já. PH Carvalho é um deles. Várias vezes eu enfrentei o PH. Ele nunca dava remédio, ele. Remédio não! Eu tô querendo chegar no diamante! Não dá remédio! Eu não, cara! Eu dá remédio! Faz 3 anos que eu jogo! Vai ser diamante! Ó, eu tô, mano, há uma semana jogando com o Alex na ranqueada aí. Vocês podem ver, eu comecei semana passada, né? Essa semana agora eu nem joguei. Eu joguei ontem, né? Eu fui jogar, tava com problema lá no servidor. E eu já cheguei no Platina. E esses caras aí que estão de guiri mó tempão, mais de um ano, e não saem do Platina, cara. Os caras querem falar que eu sou ruim jogando com um boneco low tier. Ruim são eles, cara. Tá louco. E pode mandar, fala que eu tô mandando pro Edgar mesmo, que o Edgar é ruim pra caralho. Ele acha que tá felizão pra caralho, tá ganhando do boneco fraco. E acho que tá jogando pra porra. Pra ele jogar um FT comigo, jogando com o meu principal, pra ele ver, pato do caralho. Quase nunca ganha de mim. Aí ganhou duas ontem, ficou feliz. Esses dias tava lá na minha live lá, não ganhou nenhuma, pato do caralho. Caralho, Edgar. Nossa, agora eu tô vendo que os caras tão levando esse jogo a sério, mano. Nossa, o Bui, velho, o Bui. Eu achava que ele não ia falar essas coisas. Caralho, agora eu fiquei de cara. Os caras odeiam player de Guile, velho. Agora que os caras odeiam mesmo. Pode ser aqueles caras que falam que é amigo, que não é amigo. Eu tô vendo que os caras odeiam player de Guile e o Guile. Odeia os dois. Nossa, tá parecendo, eu vendo ele falando aí, parece aqueles caras fanboy lá brigando por causa de um pedaço de plástico, velho. Por causa de um videogame. Ai, meu videogame é melhor, meu videogame é melhor que o seu. Ai, meu videogame não sei o quê. Ai, meu pinto é maior que o seu. Nossa, velho. Esse jogo é bem decepcionante. Agora, o que tem uma coisa a ver a outra? Os caras pensam que Guile é o quê? É o Thor? Eu nem se estender esse assunto. Caralho, minha voz tá uma bosta. Eu nem ia estender esse assunto, tá? Nem ia, mas tá evidente que o cara tá salgado. Tá evidente, cara. Porra, não tem necessidade disso. Foi zoeira, caralho. O cara tá ficando puto porque perdeu. Cara, é assim, essa porra de jogo é assim. Entendeu? Tem dia que ganha, tem dia que perde. Ele sabe muito bem disso, caralho. Agora fica qualquer derrota aí que tem aí, já fica botando culpa no boneco. Ah, mas eu tava com isso, eu tava com aquilo. Ah, vá pra merda, mano. Porra, se eu pegasse aí um Ryu e ganhasse dele. Não tô dizendo que isso acontece, porque nem de Ryu sei jogar. Mas se eu pegasse, o que ele ia falar? Ai, meu Deus. Ah, puta que pariu, mano. Ah, para, mano, para. Ó, ganhei porque joguei melhor e pronto. Ele ganhou naquele dia porque ganhou, jogou melhor que eu e pronto, caralho. Ah, porra de mania de ficar botando culpa no boneco. Ah, que bosta. Entendeu? Mas que caralho. Porra. Ah, porra, eu fico puto porque eu fiz o vídeo. O cara me chama de free, velho. Me chamou de free na live. Quantas vezes eu fui lá? Eu fui lá, dei uma olhada. Eu tenho até a notificação lá do canal. Ah, o Bui lá tá ouvindo. Ah, beleza, deixa eu lá assistir. Aí eu mando uma mensagem lá, pá, na zoeira, né, meu zoeira. E aí ele fala assim, ei, free. Ah, beleza, então vamos ver se é free. Aí ele foi lá e ganhou de mim. Aí continuou me chamando de free. Eu não falei free. Falei, beleza. Aí quando eu ganhei do cara, o cara fica com essa choradeira do caralho aí, mano. Ah, vá pra merda, eu não tenho paciência não. Porra, Bui, caralho. Alex wins. Consideram aí top tier número 1 o cara de Alex, então não fala pra ele se ele não tem internet, não sei, cara. Eu já fico puto com isso, uma coisa que não tinha nem necessidade, entendeu? Essa porra toda aí por causa de um vídeo que eu fiz e vou fazer mesmo, quando achar que devo fazer, eu vou fazer, entendeu? Agora o cara tava de Kemi e o coisa tava de Alex, o cara jogou de boas ali, ó, tranquilão, e o Punk cheio de se achando pra caralho, entendeu? Aí foi lá, e aí, ganhou de Alex, e aí? O que tem a dizer disso aí, mano?
Tá, para que o porra de boneco é fraco. Boneco tem boneco bem jogado. Por que que existe Ryu Ultimate Grandmaster? Vai lá ver o nome daquele lá, como é que é o nome dele lá, mano? Just Fog. Vai lá ver que porra é aquela. Alguém me explica aí o que merda é aquela ali, mano? Ah, pra merda, mano. Choradeira do caramba. Ah, é, então esse negócio do Punk aí, Edgar, eu acho, sabe o que aconteceu depois que acabou lá, que o Punk levou um couro de um Alex fraco, podre, né, na visão dos pro players, né, os que se acham que joga pra caralho. Eu sou noob, nós somos noob, nós somos jogador de guilha, tudo das cavernas, somos retardado. O que aconteceu? Os BR devem ter ido lá e encher a cabeça do Punk, mandar mensagem pra ele, Aldinho de WhatsApp. Você é perdedor, tá com top tier. Não pode ficar reclamando não, seu lixo. Acho, com certeza foi um monte de BR lá encher o saco. BR pro player, os deuses. O engraçado é que esses caras têm a justificativa pra tudo, menos pros choros deles. Tipo, quando eles estão chorando, tudo tá certo, tudo tá ok, tudo tá bonito. Agora quando é com os outros, aí eles arrumam uma desculpa lógica, tipo, ah, que não, que o Punk, o Twist Rivera ganhando o Punk. Cara, aqueles caras são top player, meu amigo. A gente é jogador casual, tá entendendo? Agora, você ficou feliz que tá ganhando de um boneco fraco? Vamos marcar um FT qualquer dia, então. A gente resolve essa fita aí, no FT. Eu ligo quando o cara faz isso. Eu ligo quando o cara é meio hipócrita, tá ligado? Que o cara é... toma um pau num dia e no outro posta os vídeos, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, velho. É isso que é o foda, né? Ai, ai, ai. Os caras estão jogando com top tier e pra eles todas as matches é ruim. É, tudo bem, Menat e Dalsin são ruins. É, provavelmente são. Mas o resto, cara, o Guile passa o carro. E os caras só choram. Perde pra Alex, chora. Fala que o Alex é ruim. É difícil enfrentar a Alex. Perde pra Mika, fala que a Mika é a pelona. Perde pra Ed e fala que Ed é forte, Ed é farofeiro. Mano, cê é louco, esse cara é muito ruim. Se eu fosse esses caras, eu teria vergonha de estar zoando o Alex, cara. O low tier do jogo. Se o cara tivesse matando uma Menat, um Dalsin, mano, até entenderia, o cara tá feliz, mano. Né? Mas não, tá matando o boneco mais fraco do jogo, que é counter pick. O Guile ainda é counter pick do boneco. A match deve ser um 6x3 pro Guile. E o cara, o cara ainda fica feliz e fala que os outros é ruim, mano. Ruim é ele que joga com um boneco top tier e ainda leva quase 50 com o Guile. E ainda no platina, ainda de Guile, cara. De Guile era pra estar no mínimo no diamante. Olha o Aluan aí, jogando sem dar Sonic Boom, passando carro aí nos caras. Por isso que os caras odeiam o Aluan. Porque o Aluan provou que não precisa nem de Sonic Boom pra chegar no diamante. E esses caras aí que acham que é pá e... não é porra nenhuma. Mas assim, sabe o que eu penso? Não existe char ruim, mano. Não existe. O que existe é player bom, dedicação. Porque você viu o cara do Alex lá, ele foi lá, ele já sabia as malícias do jogo, ele jogou bem com o Alex, arregaçou lá a game do cara. Então, o meu irmão mesmo, ele joga de Guile e tá jogando de COD. Ele tá dando mais trabalho com o COD do que com o Guile. Porque ele tá empenhando no boneco, ele tá empenhando. E você não vê, o Celso mesmo, ele joga bem de Ryu, por quê? Que ele dedica o boneco, ele tem amor ao personagem. E nós aí também tem amor ao Guile. Mas não é porque o Guile é o deus do Street Fighter que a gente é obrigado a ganhar de todo mundo. Pô, não é bem assim. Os caras pensam. Agora o cara vem falar que. Ah, não, fulano é ruim, ciclano é ruim, tá level 50, level 70, tá no Platinum, tá não sei o quê. Mano, esse jogo é só pra gente conseguir descontrair. Mas ninguém tá conseguindo descontrair nesse jogo. Todo mundo fica nervoso nessa bosta. Esses dias eu tive que chutar um negócio lá, minha mulher quase me deu um cascudo na cabeça, porque eu perdi pra uma porra de uma Menat dos infernos. Mas é assim, os caras, esse jogo, o cara dedica o personagem, não importa se o personagem é X ou Y, não importa. Mas só porque o cara joga com tal personagem não é obrigado a ganhar, não. Isso não existe, não. Nunca vi um negócio desse. Eu não entendo isso, cara. Eu entro na live dele lá pra jogar, de boas assim e tal. E é uma zoeira normal, né, meu? Ele foi lá e me chamou de Free. Edgar Free. Inclusive, antes de eu fazer o vídeo, durante eu tava fazendo o vídeo, né, meu? Ele continuou me chamando de Free. Agora, tá evidente que ele não gostou do vídeo lá. Quer dizer, ele pode zoar e eu não posso zoar. Entendeu? Porra, velho, para com isso, mano. O cara levou a sério uma zoeira dessa daí. Zoeira, cara. Ele pode pegar um vídeo aí e fazer uma zoeira comigo que eu não ligo, cara.
Igual o Aocha aí. O Aocha pega meus áudios, faz zoeira, todo mundo ri, todo mundo fala merda. Eu não tô nem aí, cara. Porra, aí eu ficar levar por esse lado aí é foda, hein, mano. Então, Edgar, é isso que eu fiquei de cara mesmo, porque eu vi ele zoando com você e tal. Eu falei um zoando com o outro, beleza. Mas eu acho que ele ficou puto da vida porque você joga de guile, mano. Você joga de guile. Se você jogasse de Dalsim, de Thunderhawk, de Honda, do bônus do carro, se você jogasse com o carro do bônus lá, ninguém ia reclamar, mas você joga de guile, mano. Você joga de guile. Então, que nem os caras até comentam nos comentários lá, até do vídeo do Aosh. Quem joga de guile não pode opinar, tem que ficar quietinho, porque a gente joga com semideus. Ele não tem nada a ver essa choradeira aí. Entendeu? Pode parar com essa choradeira aí. Aí se ele quiser marcar match, não tem medo de match nenhuma aí. Nós marca match. Passada do caralho, mano. Pode me fazer zoeira com o cara, mano. Porra. O cara é diamante lá, um ano em diamante lá, ele pega qualquer boneco lá, ele chega em platino. O duro é sair do platino. Porque tá cheio de Smurf lá, tudo preso lá, brigando por diamante.